Tá tremendo a imagem, fala comigo aí, fala comigo! Fala comigo, meu! Tá tremendo a imagem, fala comigo aí, fala comigo! Fala comigo, meu! Vamos dar o canal! Lucas Vezentinho, eu nem sei, cara. Eu venho aqui. Eu venho de. Valeu, Carlinhos. Tamo junto aí. Tentou a defesa ali, o Vandinho. Tem a chance ali, o Cabeção, de fazer 2x2. 2x2. Tá no Valo Velho. Que é isso? No Valo Velho. Isso. O Vandinho, que bola, foi pra dentro, o Vandinho conseguiu trazer a outra pra boca aqui, galera. Fecha. Valeu, Sérgio Oliveira, trancou ali. Deixou no tiro ali pro Cabeção. Valeu, Thiago Lobo, tamo junto. Que bola do Cabeção. Deixou no tiro ali pro Cabeção. Valeu, Thiago Lobo, tamo junto. Bola do Vandinho. Não posso aí atrapalhar os jogadores, beleza? Que é isso? Feira, não posso aí atrapalhar os jogadores, beleza? Que é isso? Que bola, Vandinho! Jogo na defesa. E acabou deixando ali na boca pro Cabeção. A defesa ali do Vandinho não foi muito boa não, tem a chance ali o Cabeção. Que é isso, Cabeção? Cabeção tá pegando. Nossa senhora. Não pegou muito bem na defesa. Deixou na boca ali pro Vandinho. Thank you.
vai lá, aí vocês mandam um abraço aí pra ele. Valeu. Cabeção. Já tem a chance de Cabeção de fazer uma vez. Mas deu branco. Mas de novo, eu já... O rapaz falou que o melhor lá é o Juninho, pra Vitória. O Vandinho. O Vandinho. Que bom. Era... É isso, galera. Que é isso? E agora? Essa vai parar na boca. Essa defesa aí não foi muito boa. Né? Pessoal, estamos com 624 pessoas assistindo. E somente. É, DJ Daniel. Então você tá bem posto, hein? Ganhando um salário de 5 mil. Deu like. Eu não passo o número da conta pra você depositar. Tudo, galera, hein? Olha que olha bom. Que foto. Tudo, galera, hein? Olha. Bola do Vandinho descolando. Que bom. Dessa vez teve a sorte ali. O Vandinho tem tudo pra trancar essa parada, galera. Não pode gelar. Será trancar essa aí, Vandinho? Agora ele não joga. Valeu, Nathaniele Lacerda. Imagem muito boa. A bola tá tudo na rua. Vamos ver aí se o Vandinho consegue trancar essa parada. Perfeita bola. Ficou de reta aqui. Tem a chance aí, o Vandinho. Agora é a bola maior, né? Essa bola é a primeira. Tem tudo pra fazer sim. Ela passa a ser um pouco maior que as outras. O que é isso, Vandinho? Lá transmitindo ao vivo lá o torneio do nosso amigo Paulo Ló em São Paulo. Um abraço para o concerto em São Paulo. Os 5 mil que foi mais pra nega, né? A primeira série que ganhou foi o Anderson. Provavelmente aí, 7 a 2. Vandinho já vai fechar aí essa parada. Olha a puxada aí. Obrigado, é isso aí, galera. Vamos deixar o like. Já. De lá perguntar pra ele, foi graça, galera, de Caraguatatuba, São Paulo, que bola do... De lá perguntar pra ele, foi graça, Máscara. Caraguatatuba, São Paulo, que bola do... Olha que bolinha, foi de tudo que consegue fazer a jogada pra trocar essa parada. Olha a bola que ele errou. Tá dentro. Olha só onde parou a bola. Que é isso, Vandinho? Acabou deixando tudo na rua ali. No cabeção. A colocação do cabeção tá em dia. Muito bem ali. Atenção, para ajudar o canal. Mas aqui tem a gente 200 quilômetros. Só para ver. Só essa consideração. Já vai dentro da bola. Eu vou na bola do Vandinho.
Tô entendendo essa pergunta sua aí, não? O valor dos reais, beleza? O valor do jogo é esse aí. Aí tem a chance aí, cabeção, de trancar essa parada. Nossa senhora, o que, é isso, cabeção? Pegou muito mal ali o cabeção. Não conseguiu ajeitar essa bola. Essa bola vale 11 mil reais.